Agora a gente vai convidar a todos para ver uma matéria. São 18 horas e 50 minutos. Esse programa tem reprise. A gente pede, então, que você acompanhe essa matéria com muito carinho, com um coração muito aberto, porque o Danilo Teles, ele foi conversar com um casal de idosos que está passando por muita dificuldade e eles estão precisando de ajuda da sociedade. Estão passando por dificuldade financeira, dificuldade de saúde, né? Então, se você puder ajudar, a gente pede que você acompanhe a reportagem para entender o caso e também se solidarizar com eles. Vamos ver. O programa Piracicaba Agora recebeu um pedido de ajuda de um casal aqui do bairro Monte Cristo, em Piracicaba, Dona Maria e Seu Mauro. O Seu Mauro, ele é vítima de um AVC e a Dona Maria já fez duas cirurgias de um tumor. E ela fez novos exames e poderá passar por novas cirurgias. Então nós estamos aqui contando a história da Dona Maria e de São Mauro, porque eles precisam muito da nossa ajuda. Roupas, cobertores, mantimentos, alimentos, frutas, verduras, legumes. Inclusive, a Dona Maria precisa de uma máquina de lavar para auxiliar no dia a dia. A Dona Maria, ela é limitada no movimento dos seus braços porque ela fez uma grande cirurgia embaixo do braço para retirar um dos tumores. Nós conversamos com a Dona Maria e também com a Paula, que é a vizinha do casal e que vem ajudando eles há algum tempo. Vamos acompanhar. Nós vamos conversar agora com a Dona Maria. Ela vai contar um pouquinho pra gente. A Dona Maria, ela é paciente oncológica, ela faz um tratamento de câncer, já fez duas cirurgias e provavelmente vai tá aguardando o resultado. Provavelmente terá que fazer outra ou outras cirurgias. Ela tem um marido, o Seu Mauro, ele teve um AVC e eles estão precisando muito da nossa ajuda. E nós viemos aqui então tentar entender o que a Dona Maria precisa e também o Seu Mauro. Maria, obrigado por falar com a gente. Gostaria que a senhora contasse um pouquinho a história da senhora, né? E também falasse o que a senhora está precisando hoje para ajudar vocês aqui. Vou precisar mesmo, porque uma que o salário dele, quando ele se aposentou, aposentou não, é benefício a invalidez. Tá. E no fim, o salário dele reduziu o empréstimo. Ontem mesmo eu fui sacar o pagamento dele, R$ 335. Só bem desconto. O que a gente vai fazer pagando aluguel? Então hoje a senhora tem só R$ 335 por mês para passar o mês todo? Não, daí eu recebo também o LOAS, né? Ah, okay. Mas só que pagando aluguel, luz, água, essas coisas, não dá. E remédio, de vez em quando tem que comprar remédio, uhum, né? Aí fica difícil, né? Eu conheci esses casal, os dois, né? São vizinhos e meu pai veio conversar com eles e eles estavam falando que eles estavam passando dificuldade em parte de alimentos e eu assenti a ajudar eles no grupo que eu tenho. Aí começou doações de umas 5 pessoas, aí foi que a minha filha conseguiu vocês, né? E estamos aí para ajudar eles no que for preciso, num remédio, numa caixa de leite, numa fruta, numa verdura, numa mistura, porque arroz, feijão, alimento, todo mundo ajuda que é mais fácil. Mas nessa parte aí já seria mais difícil, né, de as pessoas ajudarem. Então quem quiserem colaborar com ajuda com eles, aí no endereço, na rua Dom Manuel, 1418, e meu telefone é 997-05-6043. Que bairro que é aqui? Monte Cristo. Então, se você também sentiu no seu coração, né, em ajudar essa família, esse casal que está precisando muito, repito, da nossa ajuda, não só da sua, da nossa ajuda, né, Paula? É muito importante que você faça, a Paula comentou das frutas, é muito importante, né, as pessoas ali da melhor idade precisam muito de frutas, né, da própria carne, do ovo, é importante para a própria saúde. Então, Paula, hoje é o que mais eles precisam aqui. E as pessoas podem trazer no seu endereço ou entrar em contato com você. Sim, pode entrar em contato comigo,
pode, eu trago as pessoas até o local da casa deles. Como ela já teve essa cirurgia do câncer, ela tem um tanquinho. Mas essas pessoas ou alguém que sentem ou querem doarem até usado uma máquina para ela de lavar roupa. Porque ela lava roupa no tanquinho e no tanquinho mesmo ela repassa. E ela torce na mão, né? E para ela é difícil por causa do problema do braço, que não ergue o braço. Quem sentirem também ajudar em roupa, em cobertor. Ele mesmo está sem roupa de frio, principalmente calça, que seja de elástico, pijama, por causa da dificuldade do braço dele, né? Que ele não mexe, que ele teve um AVC. Então, se as pessoas colaborarem, né? É isso aí, gente. Vamos ajudar, então. Tá aí embaixo o telefone e o endereço também. E você pode entrar em contato com o programa Piracicaba Agora. O telefone também está embaixo da sua tela. E você pode entrar em contato com a gente. E a gente vai repassar o contato da Paula para você ajudar essa família que mora aqui no bairro Monte Cristo, em Piracicaba. Quem, por favor, puder ajudar, é um casal. E esse é o nosso país. Casal de idosos, os dois estão doentes, a única renda não basta para poder ajudá-los. Eles têm as aposentadorias, mas não basta. Então, quem puder doar, pode doar alimento, gente. Pode ir direto lá para doar alimento. Põe para nós o telefone. Esse telefone é da vizinha, certo? Isso, que ajuda eles. Qual que é o nome dela, Maria? Paula, obrigado, viu? Tá aí o telefone da Paula, 99705-6043. Quiser ligar para Paula? Olha, Paula, eu tenho a doação aqui. Eu tenho a doação. Tem como você vir buscar? Como é que eu faço para levar? Tudo isso você pode conversar com a Paula. Agora, vamos ajudar esse casal. Ele doente, ela doente, precisando de ajuda, não tem o que comer. Não tem o que comer. Aliás, se entrar em contato com a Secretaria Social, o Fundo Social, para entrar em contato... Não, a Secretaria mesmo. Eu quero que a equipe vá lá atender ela. Quem é o profissional que atende idosos estão nessa situação? Como é que chama? Assistente social. Obrigado. Que vá assistente social lá atender esses dois idosos. Tem que ter assistente social para atender esses dois idosos. Moro em Piracicaba e olha o jeito que está. Então, por favor, Maria, encaminha a situação, nome, tudo, a situação que está, a reportagem, encaminha para a prefeitura, que eu quero que a prefeitura faça uma intervenção. Senão, como vai ficar esses dois idosos? Não tem familiares. É uma vizinha que está ajudando. Não tem como. A assistente social do município da cidade de Piracicaba não está a par desse caso e não tem uma cesta básica para ser doada para esse casal. Por favor, cobre isso, tá, Mariana? Por gentileza, vamos cobrar isso amanhã, mandando e-mail, passando a situação, passando endereço. Porque eles estavam ruim, através do programa Piracicaba Agora, como as pessoas ajudaram. E aí, continua sem a intervenção. E quem puder agora, você de casa, que puder doar agora, porque nesse momento eles estão sem o que comer. Eu já fiz um... Eu fiz um Pix lá para a Paula. E se você quiser fazer um Pix para ajudar também, tá aí o telefone na tela. 99705-6043. Por favor, gente. Vamos ajudar esse casal. Paula, a gente vai conversando, tá? Mas vamos passar o caso também para a prefeitura. Quem quiser, então, doar... Olha, eu tenho um móvel para doar, eu tenho uma máquina para doar. Faz o seguinte, escreva aí para mim, que eu acho que eu consigo uma pessoa para levar. Alguém que tem um carro maior, que tem uma caçamba, ou uma picape, uma Saveiro, uma Quanto. Quanto não vai aberto atrás. É, Pampa. Quem tiver um veículo desse, quiser, por favor. Mas a gente consegue, viu? A gente consegue sim para estar levando, tá bom?